Muito bom dia, fofa! Por aqui nós seguimos com esse cabelo tendência na segunda-feira, já com a casa imunda para limpar, com esses tapetes que eu botei para tomar um ar aqui, porque não vai dar nem para lavar isso aqui hoje. Cabelo tendência 2021, estilo Mortícia Adams. Olha, gente, olha, fino isso. Olha, mais tarde tem vlog. Ah, mandala aqui, ó, mandala. Mais tarde tem vlog. Aquele do... Esqueci? Da fogueira que eu não pus no final de semana. E eu vou colocar mais tarde. E aqui eu vou seguir, fazer uma limpeza. Faxina hoje não vai ser porque não vai dar. Vou mostrar esse chão pra vocês. O chão não tá tendência nenhuma, tá tendência de terrível, terrível. Isso aqui, ó, virou uma terra. Que essa cachorrada, a Paula mudou, levou as coisas dela. E eu tô aqui, minha cama já está arrumada, minha gente, minha cama já está arrumada. Olha, aliás, eu preciso dizer, aquele adorno de parede, olha só, o que é lei da atração. Esse adorno, vou parar para contar essa história. Esse adorno de parede, ele era da minha loja, quando eu tinha uma loja de decorações. Eu tinha vários modelos de adorno de parede. De uma empresa que chama Ethnix, que não tem mais aqui no Brasil, porque ela já fechou. Ela ficou 20 anos no mercado. Gente, meu pescoço. Aí, depois a gente corta. Aí, eu não fiquei com nenhum pra mim. Meu marido sempre falava assim, nossa, mas você vai pegar mais uma coisa pra você? Você vai ficar com mais um pra casa. Então eu não peguei. E aí, conversando com a Cris, a minha amiga, que sempre tá aqui no canal, tá sempre nos comentários aí, a Cris tinha comprado esse, e ela do nada, eu não toquei no assunto, ela falou assim, lembra daquele adorno de parede? Eu falei, lembra. Ela falou, eu não sei decorar direito, parece que eu não gosto muito, vou te dar de presente. Acredita? Comprou na minha loja e me deu de presente. E a recordação muito boa que eu tenho, não só da Cris, quanto das coisas que eu gostava da minha loja. Né? As coisas da loja parecia que eu comprava era pra mim mesma. Então, né, eu sou suspeita pra falar. Gente, isso aqui hoje tá... Nossa! Gente, como cabelo branco, pelo menos pra mim, não fica bom. Olha. Pelo amor das missões. Meu marido me viu mexendo no cabelo sábado, eu tava escovando o cabelo, e ele falou assim... Escovando? Eu tava penteando, né? E ele falou... Ah, eu achei que você estivesse pintando o cabelo. Ele detesta cabelo branco pra minha pessoa. Mas eu vou pintar essa semana, gente. Eu prometo que eu vou pintar. Então, era isso. Eu fui mostrar o adorno de parede. Muito lindo, né? Muito lindo. Que a Cris me deu. Cris, de novo, obrigada, viu? Eu amo ele. Muito lindo. Vamos trabalhar, né, gente? Vamos trabalhar, porque, né? A coisa tá difícil aqui. Eu pus nem pra cozinhar lá dentro. Oi? Alô? Olha lá a sogrinha lá dentro, lá da janela, tá vendo? Tá vendo? Ah, tia Sandra, ó. Gente, eu achei que eu tava gravando e eu não tava gravando. Tô aqui andando pra lá e pra cá e eu não tô gravando. Aqui, aí João fez a fogueira, eu acho que eu gravei no outro vídeo aí, espero que sim. Na verdade é um tacho, aí a gente usa pra sentar aqui em volta. Aliás, pra aquecer o ambiente, né? Não usa o tacho pra sentar de jeito nenhum. A grama tá começando a crescer, gente, mas esse lado aqui tá ruim. Vai ter que trocar de novo esse lado. Ali vocês não liguem não, porque aquilo lá vai ter que ser pintado mesmo. Mas hoje a festa, a nossa festinha. Festa nada, né? É festa porque é reunião de família. O João e a Luísa vão queimar batata doce aqui, cozinhar batata doce, milho verde. Gente, tá aqui, deixa eu colocar de longe pra vocês verem. Quase que eu caio de novo. Pisei na madeira aqui. E aí a gente coloca umas espreguiçadeiras aqui também. Daqui a pouco a Paula e o Denis chegam também.